Salve Maria! Amados irmãos, eu sou o Padre Lúcio Sesquim e a partir deste instante a Rede Vida transmite para todo o Brasil a novena de Nossa Senhora de Fátima. Desde o seu nascimento, o canal da família foi consagrado a Nossa Senhora de Fátima e por essa razão essa novena é tão especial, forte, poderosa. Nós confiamos na misericórdia infinita de Jesus e pedimos que a Mãe atenda as nossas preces. Vamos suplicar por nossa família, nosso trabalho, nossa saúde. Fique conosco. A Mãe nunca desampara um filho. Nossa Senhora diz, por acaso não sou eu a tua mãe? Não tenham medo. E nós, como filhos amados, vamos pedir a Nossa Senhora de Fátima que interceda por cada um de nós. É por isso que eu espero o seu telefonema. Ligue agora para 11-4200-8080 para que as pessoas possam anotar as suas intenções. Se você preferir, mande também o seu WhatsApp para 11-91-301-1894, como está aparecendo aqui na tela. Eu terei um prazer enorme em apresentar a Santa Mãe de Deus, que por sinal vai interceder a Jesus por tudo aquilo que está no nosso coração. Participe, a novena é feita para você. E antes de começarmos a nossa oração, eu desejo apresentar a Jesus e Nossa Senhora de Fátima os nomes dos filhos de Nossa Mãe. As intenções estão aqui dentro dessa urna e eu coloco, com fé, com amor, esta urna diante do altar de Nosso Senhor. Que Maria interceda por cada coração. Assim, demos início, então, à nossa Santa Novena. Estamos começando a novena de Nossa Senhora de Fátima, padroeira da Rede Vida. E vamos nos encontrar diariamente para saudar a nossa mãe com todo o coração e lembrar a sua mensagem. São 9 dias seguindo os ensinamentos que Nossa Senhora deixou aos 3 pastorinhos e pedindo que ela interceda junto a Jesus pela penitência e reparação de todo o pecado, santidade de vida e oração, por nossas famílias, pelo amor à Igreja, pelo Papa, pela saúde dos enfermos, pela paz no mundo, pelas almas do purgatório e pelas graças alcançadas. Passamos agora à oração preparatória. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do Céu e Mãe de Misericórdia, que vos dignastes manifestar em Fátima a ternura de vosso Imaculado Coração, trazendo-nos mensagens de salvação e de paz. Confiados em vossa misericórdia maternal, e agradecidos, viemos a vossos pés para rendermos o tributo de nossa veneração e amor. Concedei-nos as graças que necessitamos para cumprir fielmente vossa mensagem amorosa e aquela que vos pedimos nesta novena, para maior glória de Deus, honra vossa e proveito de nossas almas. Assim seja. Queridos irmãos, chegou o momento de fazermos juntos a oração à Nossa Senhora de Fátima. Oremos, Santíssima Virgem Maria, que nos montes de Fátima vos dignastes revelar a 3 humildes pastorinhos os tesouros das graças contidos na prática de vosso Santo Rosário. Infundi profundamente em nossa alma o apreço que devemos ter por esta santa devoção, por vós tão querida, a fim de que, meditando os mistérios da nossa redenção, que nela se comemoram, nos aproveitemos de seus preciosos frutos e alcancemos a graça que vos pedimos. Peça a graça que você tanto precisa.
Tudo isso se for para a honra de Deus, para a vossa glória e proveito de nossa alma. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. A família é um bem tão precioso que nosso Senhor Jesus Cristo quis nascer em uma família. Nossa Senhora, nosso querido São José e o menino Jesus, a Sagrada Família de Nazaré. Quanto amor havia entre eles! Hoje, terceiro dia da nossa novena, pedimos a graça de recebermos a bênção da Sagrada Família para as nossas famílias, assim como no dia do milagre do sol em Fátima, quando Nossa Senhora aparece com seu manto azul e São José. Com o menino Jesus em seu colo, abençoa o mundo inteiro. Que em nossas famílias reine a paz, a união, o respeito e o amor. Amados irmãos, o tema de hoje é a família. O apelo de Nossa Senhora de Fátima é para rezarmos pelas famílias e por todas as famílias, a igreja doméstica. Que o amor matrimonial seja abundante em todos os lares, que os pais sejam testemunhas do amor de Deus para os filhos e que não faltem carinho, respeito e oração em todos os lares brasileiros. O Papa Francisco nos pede para incluirmos três palavras-chave em nosso dia a dia: por favor, obrigado e desculpe. Lembre-se sempre de usar essas palavras, meus amigos, completa o Santo Padre. Rezemos. Ó Santíssima Virgem Maria, vaso insigne de devoção, que vos aparecestes em Fátima, tendo pendente de vossas mãos o Santo Rosário, e que insistentemente repetias: orai, orai muito, para afastar, por meio da oração, os males que nos cercam. Concedam-nos o dom e o espírito de oração, a graça de ser fiéis no cumprimento do grande preceito de orar, fazendo-os todos os dias, para assim poder observar bem os santos mandamentos, vencer as tentações e chegar ao conhecimento e amor de Jesus Cristo nesta vida e a união feliz com Ele na outra vida. Amém. Consagração ao Imaculado Coração de Maria. A consagração ao Imaculado Coração de Maria é uma das devoções mais lindas da Igreja Católica. Rezemos juntos. Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, ao vosso Coração Imaculado nos consagramos, em ato de entrega total ao Senhor. Por vós seremos levados a Cristo. Por Ele e com Ele seremos levados ao Pai. Caminharemos à luz da fé e faremos tudo para que o mundo creia que Jesus Cristo é o enviado do Pai. Com Ele queremos levar o amor e a salvação até os confins do mundo. Sob a proteção do vosso Coração Imaculado, seremos um só povo com Cristo, testemunhas da sua ressurreição. E por Ele, levados ao Pai, para a glória da Santíssima Trindade, a quem adoramos, louvamos e bendizemos. Amém. Ave, Ave Maria. O Evangelho do Dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus partiu da Samaria para a Galiléia.
O próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado na sua própria terra. Quando então chegou a Galiléia, os galileus receberam-no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus havia feito em Jerusalém durante a festa, pois também eles tinham ido à festa. Assim Jesus voltou para Caná da Galiléia, onde havia transformado a água em vinho. Havia em Cafarnaum um funcionário do rei que tinha um filho doente. Ouviu dizer que Jesus tinha vindo da Judéia para a Galiléia. Ele saiu ao seu encontro e pediu-lhe que fosse a Cafarnaum curar seu filho, que estava morrendo. Jesus disse-lhe: "Se não virdes sinais e prodígios, não acreditais." O funcionário do rei disse: "Senhor, desce, antes que meu filho morra." Jesus lhe disse: "Podes ir, teu filho está vivo." O homem acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Enquanto descia para Cafarnaum, seus empregados foram ao seu encontro dizendo que seu filho estava vivo. O funcionário perguntou a que horas o menino tinha melhorado. Eles responderam: "A febre desapareceu ontem pela 1 da tarde. O pai verificou que tinha sido exatamente na mesma hora em que Jesus lhe havia dito: "Teu filho está vivo." Então ele abraçou a fé juntamente com toda a sua família. Esse foi o segundo sinal de Jesus. Realizou-o quando voltou da Judéia para a Galiléia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, Jesus é aquele que está em constante missão. Age de um lugar e vai para outro. A missão de Jesus nunca tem fim. E a missão de Jesus consiste também em curar as pessoas, em acolher. Hoje nós também, a pedido de Nossa Senhora de Fátima, devemos fazer penitência em reparação dos nossos pecados e propagar o Evangelho, ensinar. Nós não temos, evidentemente, o mesmo poder de cura física que Jesus tinha. Os milagres que Jesus operava por ser o Filho de Deus não são necessariamente os mesmos milagres que conseguimos operar. Nós não somos dotados de superpoderes. Deus age também através da simplicidade. Nós temos, sim, o Espírito Santo, os dons do Espírito Santo. E nós devemos colocar os dons do Espírito Santo para agir curando, sim, escutando, pregando, ouvindo com amor, com atenção, fazendo tudo o que nós temos capacidade e deixando que Deus haja, utilize de nós para, se Ele quiser, aí sim, Deus utilizar de nós para promover a cura. Nós não agimos em nosso próprio nome, nós não podemos fazer nada por nós mesmos. Como disse, enfatizo, não temos superpoderes, mas Deus é quem age e deve agir através de nós. Sejamos dispostos a nos colocar como servos do Senhor e sermos também para os outros pessoas e instrumentos de cura. Amém. Bênção do Santíssimo. Thank you.
céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios de vosso corpo e sangue, que possamos experimentar sempre em nós os frutos de vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Façamos o nosso ato de louvor. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome, bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus, bendito seja o seu sacratíssimo coração, bendito seja o seu preciosíssimo sangue, bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar, bendito seja o Espírito Santo Paráclito, bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita seja sua Santa Imaculada Conceição, bendita seja sua gloriosa Assunção, bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso Bispo, o nosso Pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos e a cada um de nós em particular, bem como a todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Agora, amados irmãos, façamos juntos a oração que o anjo de Portugal ensinou aos três pastorzinhos. Reze comigo. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Momento de recebermos a bênção também da água. E agora, Senhor Jesus Cristo, nós os pedimos que abençoeis esta água apresentada diante de vós. Senhor, fazei que as pessoas que beberem dela, vossa criatura, possam receber os benefícios espirituais e corporais. Abençoai, Senhor, a nossa água, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus Cristo, diante de vós, pedimos que abençoeis todos os filhos de Nossa Senhora de Fátima, os fiéis evangelizadores que nos ajudam a manter esta sagrada novena no ar. Abençoai, Senhor, as suas famílias, em especial aquelas que trazemos e cujos nomes estão em cima do altar, ao vosso lado. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Obrigado, Senhor, pela vida de todos nós, pela vida dos filhos de Nossa Senhora de Fátima, que são os vossos filhos. E eu aproveito para agradecer também três devotos de Nossa Senhora de Fátima. Fernanda Elias Soares, daqui de São Paulo, capital, Elsa de Araújo Ferreira, de Figueira, Paraná, e Gilberto Fernandes, de Major Vieira, Santa Catarina. Deus os abençoe. Amém. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Queridos irmãos, recebemos milhares de mensagens, cartas, e-mails todos os dias aqui. E muitas delas são testemunhos de pessoas que estiveram ou estão internadas em hospitais, e a companhia dessas pessoas muitas vezes é só a Rede Vida de televisão. Essas pessoas acompanham a nossa programação, a novena, o Santo Terço, as missas, os nossos programas. Nesse momento, inclusive, eu sei que muitas pessoas estão me assistindo direto dos hospitais. E isso nos mostra como devemos ser corajosos, nos confiar à providência de Deus e de Maria Santíssima. Por isso te convido a contribuir conosco. Tudo isso faz muito sentido para mim. Somos missionários. Ajude a novena de Nossa Senhora de Fátima e a Rede Vida ligando agora para 0 operadora 11 4200 8080. Torne-se um filho fiel de Nossa Senhora de Fátima evangelizador e ajude a novena dela, da nossa padroeira, continuar no ar. Obrigado pelo seu sim. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Amados irmãos, estamos terminando a nossa novena de Nossa Senhora de Fátima. E nos encontramos para rezar o Santo Terço, se Deus quiser, todos os dias na Rede Vida, a pedido da nossa mãe. Nosso encontro acontece de segunda a sexta-feira, ao vivo, às 18h, e aos sábados, às 16h30. Aqui na nossa novena de Nossa Senhora de Fátima, eu desejo também rezar pelas suas intenções. Escreva para mim, você pode usar o site pelavida.redevida.com.br ou o nosso WhatsApp, 11 9 1301 1894. No próximo programa também teremos um tema todo especial dedicado para você, rezando juntos como Nossa Senhora sempre nos pede. Que Deus abençoe, a Virgem de Fátima lhe conserve. Salve Maria! Amém.